O trabalho duro supera o talento. Ouviu? O trabalho duro supera o talento. Talento não garante nada nesse mundo. Este mundo está cheio de indivíduos talentosos que nunca chegaram lá. O talento não vai te levar a lugar nenhum se você não trabalhar para isso. Talento não é nada se você não tiver coragem. Aquele que tem mais fome de chegar ao topo sempre chegará antes do talentoso. No final, o trabalho duro sempre vence. No final, o coração vence. A coragem vence. No final, vencerá aquele que estiver mais dedicado para chegar ao topo. Como você pode vencer o cara que